vídeo do antes e do depois do Zoom, 24 horas depois, a água ela deu um tom meio azulado, as caixinhas ligadas, sem sombra de dúvidas a qualidade da água melhorou. Agora sim, hein? E aí, o que vocês estão achando? Achei muito bonito lá. O cabelo também achou deles, gente. E aí? Você acha que deu efeito ozônio? Eu acho. Tá vendo melhor o fundo? Dá pra ver mais os lambari, porque os lambari não dá pra ver muito. É. Olha o Oscar lá.